Seguro. Como eles são bonitos, os dois. Os dois. Dá uma piscada, Rafael. Olha como ele está bonito. Agora a Dani vai dar um abracinho nele. Dá um abraço nele, tá? Dá um abraço no Rafael. Dá. Vem que bonito. Vem. Para, Leque. Para. Olha, aqui, ó, tem esse padinho. Hã? Tem esse padinho.